ela não vai bater na loja de lá. Vai ficar dobra. Da onde que ela vai bater? A parabólica. É? A parabólica. Onde vai bater essa casa? Vai destruir tudo. Ainda mais ela deu a dobra. Ó, lá no lugar dela vai. Ela se dividiu em meia. A casa do Jorge vai cair. Você vai pra baixo. Cara, começa em uma, vai. Tarde chuvosa, sempre ouvindo a mais nova, é o Juliano de Caxias, meu xará. Valeu, Juliano, querido, um abraço pra você, tá? Bora de música por aqui com o Henrique e Juliano. Devia ser proibido, 12 para as 4, beijão pra Flávia, oi Flavinha linda. Olha pra audiência, viu? Tá falando aí, tá? Bom trabalho. Aqui tava mal,